Bom, pessoal, eu quero iniciar com esse vídeo uma série de vídeos que eu vou fazer sobre Django Crude. Nessa série eu vou passar por alguns assuntos de Django. Esse vídeo vai ser apenas uma introdução do que vai ser abordado nos próximos vídeos. Vou dar só uma geralzinha rápida para mostrar um pouco do poder do Django. Bom, meu nome é Fabiano Góes. Atualmente, todos os meus projetos são desenvolvidos em Python e Django para web. E eu mantenho o blog StudPy. Eu procuro colocar lá no blog as coisas que eu venho aprendendo. E o blog foi feito justamente com esse intuito. Deixar os meus próprios helps lá no blog de forma pública e poder compartilhar as coisas que eu venho aprendendo. Bom, eu fiz esse slidezinho só para ter um roteirinho do que eu vou falar mesmo. Não é um slide detalhado, não. Para quem não conhece Crude, Crude é uma abreviação dessas principais rotinas que a gente executa no dia a dia, que é o create, o read, o update e o delete. Nós vamos fazer isso nesse curso, mostrando os recursos do Django que o Django oferece para isso. Tá aqui também uma pequena referência na Wikipédia, quem quiser dar uma olhadinha lá. Só rapidinho, o create tem uma relação com o insert que a gente executa no banco de dados, quem está acostumado com o banco relacional, o read e é o select. O resto é igual, mas tem essa relação com os comandos de banco de dados. Bom, por que que eu cheguei no Python e Django, sendo que eu já programava em outras linguagens? Eu vinha pesquisando sobre linguagem produtiva para web, desenvolvimento produtivo para web, que eu tinha chegado em algumas linguagens nessa pesquisa. Uma delas foi o PHP, por ser bem popular e fácil. Outra foi o Ruby, com Rails, Ruby on Rails, e Python e Django. Testei todas elas. PHP, eu já tinha tido um contato por causa de um legado da empresa que eu trabalho e já não gostava, então já descartei logo de cara. Ruby on Rails até gostei, achei bem legal, mas me simpatizei mais com Python e Django. Porque eu achei a curva de aprendizado bem pequena. Em pouco tempo eu já conseguia estar fazendo uns sisteminhas de cadastro e tal. E aí, com o tempo, a gente foi evoluindo. Mas a curva de aprendizado eu achei bem pequena em relação às linguagens que eu já passei. É produtivo, muito produtivo. É multiplataforma, que esse era um dos requisitos que eu tinha para escolher a linguagem. E é multiparadigma, ou seja, você pode fazer um simples script, um simples arquivinho .py e colocar ele para executar, por exemplo, num Chrome do Linux. É possível programar estruturado, orientado a objeto e funcional. Então, para quem está começando, que tem, por exemplo, vai para um Java, que vai aprender direto orientação a objetos, tem pessoas que sentem uma dificuldade maior. No Python isso é superado, porque é rapidinho, você faz um script, já vê um programinha funcionando e vai evoluindo nesses paradigmas com o tempo. Então, isso eu achei bem legal. Aqui alguns assuntos que eu vou falar nesse vídeo, que eu vou passar, né,
rápido por esse vídeo, vou usar o Virtual Envy, que inclusive tem um tutorial no meu blog. Como criar um projeto, criar uma aplicação. Vamos passar rapidinho pelos settings, pelas URLs. Vou criar uma classe de modelo e vou usar um pouco do admin do Django, que é eu entendo que o ORM do Django, parte de classes de modelo e o admin, é um assunto assim interessantíssimo que chama muita atenção. A produtividade, o tempo que a gente ganha com isso. Aqui estão os meus contatos. Como eu disse, esse slide é só um roteiro do que eu vou falar. E agora vamos pôr a mão na massa, vamos codificar. Eu vou chamar aqui o terminal e vou de cara criar um virtual env. Depois eu pretendo em um outro vídeo falar só sobre o virtual env, fazer um vídeo rapidinho sobre o virtual env, mas hoje eu vou só usar. Eu vou criar um virtual env chamado, vou abreviar aqui, Django CRUD intro. E vou passar um parâmetro dizendo que no site packages que esse ambiente virtual vai ser totalmente isolado e não vai enxergar nenhum pacote instalado fora desse ambiente, no meu sistema, na minha máquina física. Vou executar esse comando, já vou até concatenar aqui. Eu vou entrar dentro da pasta direto. E vou habilitar o virtual env. Então estou executando três comandos aqui, criando o virtual env, estou dando um CD para dentro da pasta e estou habilitando, ativando o virtual env. Ok, aqui o nome do virtual env que eu criei, entre parênteses assim, indica que o virtual env está ativado. Se eu quiser desativar, deactivate, ele sai dali. Para ativar de novo, o virtual env ele cria, deixa eu mostrar aqui, essas pastinhas, essas três pastas, bin, include e lib. Para ativar, eu dou um comando source, dentro da pasta bin eu tenho activate, ativo novamente o virtual env. Então esse virtual env ele está completamente limpo, eu até tenho um Python instalado nele, eu vou dar um clique aqui no bin, e aí algumas coisas que já tem instalado dentro desse ambiente virtual, que é o Python, o pip, que é o essencial para começar a instalar as coisas, install, e através do pip eu vou instalando os pacotes dentro desse meu ambiente virtual, por exemplo. Não vou, quando eu não passo o número da versão do pip install, ele instala a última versão. Então, eu vou instalar aqui o Django. Uma coisa que me deixou muita atenção quando eu vim para o Python foi o Virtual Env, que é muito bacana trabalhar em ambiente completamente isolado. Facilita, por exemplo, eu ter numa mesma máquina, no mesmo servidor, várias aplicações rodando em ambiente separado, por exemplo, cada uma com uma versão do Python, cada uma com uma versão do Django, sem uma interferir na outra. Isso é muito bacana. Então, para desenvolver, eu também acabo usando, como ocupa pouco espaço, para cada projeto eu acabo usando um Virtual Env. Poderia usar um Virtual Env para cada ambiente, vamos dizer assim, uma versão do Django, por exemplo. Mas eu prefiro usar um virtual para cada projeto. Então,
Se eu olhar aqui agora na Bing, entrou mais uma opção aqui, o Django Admin. Com o Django Admin, ele habilita alguns comandos para do Django. Um deles é esse Start Project. Eu posso digitar aqui Start Project e dar o nome do meu projeto. Eu vou chamar de PJ Infra, por exemplo. Está dizendo que não é um nome válido para o meu projeto. PJ Infra, então. Beleza. Com isso ele criou essa pastinha PJ Intro. Eu vou dar um clique para mostrar a estrutura. Não vai fazer de novo. Do que ele criou. Ele criou uma pasta PJ Intro, que é o nome do meu projeto. No nível dela, um arquivo manage.py. Uma outra pasta PJ Intro com o mesmo nome do projeto e aqui sim com alguns arquivos, por exemplo, settings, a URL. Essa é a configuração do projeto em si, não tem nenhuma aplicação rodando aí, é instalada aí. Eu vou entrar dentro da pasta do projeto e outro comando que o Django habilita aqui é o start app. Então, estando dentro da pasta do projeto, eu vou executar o Django Admin Start App e vou criar uma aplicação chamada Core. Vai ser o núcleo do meu projeto. Isso é um padrão, vamos dizer assim, muita gente usa essa aplicação, esse nome de aplicação para começar e depois começa evoluindo para coisas mais específicas e criando outras aplicações. Ok, a estrutura ficou assim agora. No mesmo nível da pasta do projeto aqui, agora eu tenho a pasta do projeto com as configurações e tenho a pasta de uma aplicação minha chamada Core, com alguns arquivos ali dentro. Nós vamos usar. Ok, eu vou abrir aqui meu editorzinho Sublime e vou carregar aqui o diretório desse projeto. Ok, então tá aí o arquivo verde. Bem simples, a aplicação Core e as configurações do projeto. Eu quero mostrar aqui agora os settings. Ele já vem pré-configurado, com algumas coisas que não vou nem tocar no assunto agora, que conforme for, a gente for mexendo de fato, for precisando interagir com essas funcionalidades, eu vou falando. Uma delas interessante aqui é o Databases. Ele já vem pré-configurado. Já vem configurado, na verdade, com um banquinho de dados SQLite. Já está apontando para a pasta do projeto aqui, uma configuração para ele gerar o arquivo com esse nome na pasta do projeto. E tem uma outra área aqui, Storage Apps. E já vem instalado as aplicações do próprio Django. E aqui nós vamos instalar as nossas também. No caso, a Core. A aplicação Core que nós acabamos de criar. Essa é a configuração básica que nós temos para rodar a aplicação. Um outro arquivo é a URLs.
já vem também com algumas coisas prontas. Vem com alguns exemplos que nós vamos aproveitar desses exemplos nas próximas aulas, mas vem com algumas coisas aqui interessantes sobre o admin. Então, ele já vem habilitado a ferramenta de admin do Django, e é muito legal, nós vamos falar sobre ela. Então, basta por enquanto entender que já está configurado o admin. O setting está aqui o admin também, ó, instalado como aplicação. Ok. Com essas configurações básicas, sem programar nada, só apenas instalando essa aplicação aqui, eu vou chamar o terminal e primeiro eu vou dar direito de execução para esse arquivo aqui, só para facilitar a chamada. Se eu não desse esse direito de execução, eu teria que chamar sempre Python, manage e os comandos que eu quero executar. Para evitar de ficar digitando Python toda vez, eu dou esse direito de execução, então, um comando Unix, e aí eu posso chamar sempre assim, só para diminuir aqui a digitação. Então, manage e vou digitar esse comando, run server. O Django, ele vem com um servidorzinho de aplicação de teste, e é só para teste, só para ser usado durante o desenvolvimento. Quando for colocar a aplicação no ar, aí é aconselhável usar um outro servidor de aplicação. Mas para desenvolvimento ele já vem com esse servidorzinho que ajuda bastante. Então, com esse comando run server, ele executou a nossa aplicação e disse que está rodando nessa URL. Então, eu vou chamar aqui um browser e vou verificar se realmente está executando. E está, de fato está. Ele até fala aqui que a gente poderia executar o start app com o nome da app, que foi o que nós executamos para criar a nossa app core. E fala para que com essa variável true, ele deixa em debug e conforme for acontecendo os erros, ele mostra as mensagens de erro 3 do erro. Bom, a aplicação já rodando naquele arquivo URLs, ele diz, ó, aqui sem o admin é o URL root que é onde está rodando, seria isso aqui. Com essa URL aqui foi criada, admin, ele habilitou essa URL, então fica barra admin. Ele diz que existe essa URL já criada, apontando para os arquivos do próprio Django admin. Isso foi proposital, eu quis fazer isso propositalmente. Por quê? Ele diz que não encontrou a tabela Django Session. Como assim não encontrou a tabela? Porque o Django admin, essa ferramenta admin do Django, ele cria algumas tabelas no nosso banco de dados. E para criar essas tabelas, tanto as deles como as nossas que a gente vai criar mais para frente, a gente precisa executar um manage também, passando esse comando, sinkdb. O que que ele vai fazer? Ele criou aqui, ó, as tabelas do Django admin, tabelas para controle de acesso, cadastro de usuário, permissões, muito legal isso. Isso daqui, assim, te livra de um trabalhão para criar esse controle de acesso. E diz se você quer criar um super usuário agora. Eu vou dizer que sim. Ele sugere o próprio usuário do sistema operacional. Eu vou falar que eu quero criar o usuário admin. Vou dar um e-mail qualquer. Vou dar uma senha qualquer. E ver que está tudo criado. Se eu executar agora no server novamente, vou voltar no browser, vou atualizar. Agora sim, naquela URL admin
ele habilitou, ele já executou esse admin do próprio Dell. Então, se eu logar aqui, ó, você vê que já tem um controle de usuários, até tem um cadastro de usuários muito bacana com o usuário que eu criei quando eu rodei o 5DB. E é muito interessante aqui. Ele tem um cadastro bem legal, onde a gente pode ter grupos e as permissões para esse grupo. E o usuário pode pertencer a um grupo e ter já aquelas permissões daquele grupo e ainda ser adicionado algumas outras permissões. Ou não participar de grupo nenhum e ter as permissões exclusivas dele. Como eu sou um usuário super usuário, ele já habilita tudo esse tipo de usuário. Uma coisa que eu quero chamar a atenção aqui é que está tudo em inglês. E o Django tem uma internacionalização já implementada, muito legal também. Vou mostrar aqui nos settings uma variávelzinha aqui, ó, mudando ela para ttbr e atualizando o browser, ele já muda para português. Outra coisa que levaria um certo tempo para a gente programar isso na mão. Então, a gente pode ver aqui que agora estava o user, estava DB, estava tudo em inglês, ele modificou para português. Ok, só que não tem nada aqui, só tem as próprias tabelas dele. Agora eu vou programar, vou criar uma dentro da minha aplicação aqui, ó, vem um arquivo chamado model. E é aqui dentro que a gente cria as nossas classes. Então, eu vou criar uma classezinha chamada pessoa. E essa classezinha pessoa, ela tem que herdar de models.model para poder receber como herança todo o controle de ORM do Django. Eu vou criar apenas uma propertyzinha aqui em campo, do tipo char field, vou dizer que o max dele é 100. Só isso. Beleza. Só com isso, eu posso vir aqui agora no terminal novamente e executar de novo o 5DB. Olha aqui. Ele criou a tabela pessoa que está dentro da app core. Como que ele conseguiu fazer isso? Ele usou dessa área install de apps e enxergou que aqui existe a nossa app instalada e que dentro dessa app tem esse arquivo models com essa classe pessoa. Criou baseado nisso. Eu vou instalar um outro pacotezinho aqui chamado IPython. Faltando isso. Essa aplicação é legal para poder rodar as coisas no interpretador do Python. Ele tem um autocomplete que facilita bastante. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou digitar menos shell, um novo comando aqui, e vou executar as nossas classes pelo shell. Por exemplo, eu vou importar aqui, ó, model pessoa, vou criar uma instância dessa classe, vou preencher propriedade nome como Fabiano e vou, porque eu herdei da classe models.model, eu ganhei por herança esse método save. Com isso eu posso
vir aqui agora. Eu vou colocar aqui. Lista. E a gente pode ver que já tem um registro. Esse método pessoa.get.al, ele foi no banco de dados, buscou todos os registros da tabela de pessoa. Se eu fizer isso aqui, ó, ele mostra que nós temos um registro. Se eu fizer de novo, pessoal, nome digital, fulano, sei, e agora executar aquele mesmo comando para buscar a lista. Dá um count, podemos ver que temos dois registros de fato. E aí a gente vai com a herança do modules.modo, nós ganhamos muitos recursos. E nós vamos falar isso nas próximas aulas. Um deles é o seguinte: pessoa. Object.get. Eu vou passar aqui o parâmetro nome igual fulano. Opa, aqui eu tenho que definir como string. Então, se eu fizer aqui, ó, nome, realmente eu tenho um cara chamado fulano. Poderia ser pelo ID, por exemplo, esse cara. Tem um ID número 2. E também esse campo ID ele ganha como herança daquela moda. Se eu fizer e der um tab aqui, ele vai mostrar alguns comandos que nós temos. Um deles, por exemplo, é o delete. Eu vou executar o delete. E agora, se eu executar de novo aqui na lista. Temos apenas um registro. Beleza, dá para brincar muito aqui, fazer muita coisa por aqui. Só queria dar uma passada rápida por aqui. Executando aqui agora o run server novamente, se a gente for no browser, faltou um detalhe aqui para dizer para o Django gerenciar nossa classe através da ferramenta admin. Como que fazemos isso? Na nossa aplicação, além do modules, tem um arquivinho chamado admin também. Já veio um import feito aqui, que é o necessário. Com isso, eu posso fazer o import da nossa classe. E registrar ela no Django admin. Com esse comando, eu estou dizendo para o Django gerenciar essa classe através do admin. Se eu só atualizar aqui, nem precisei reiniciar o servidor. Só atualizei, a nossa classe já veio parar aqui. Então ele subdivide aqui, ó, por aplicação, as classes dessas aplicações. Se eu entrar aqui, podemos ver que já tem um registro aqui, ó, Fabiano, que é o único que a gente tinha sobrado, que nós cadastramos lá. Mas aqui, um detalhezinho simples,
Ele fica mostrando aqui a instância do objeto, não um nome, uma propriedade da nossa classe. Isso é resolvido de maneira muito fácil. Dentro da classe, a gente pode escrever esse método e dizer para ele mostrar a própria nome lá. Se eu simplesmente atualizar aqui o browser, ele já mostra, já passou a mostrar propriedade nome. Posso vir aqui adicionar outro e mais um. Então podemos ver que ele cria o formulário de cadastro com funcionalidade de update, de inclusão, update e também o delete aqui, ó. Então, com isso nós passamos pelas funcionalidades do CRUD, que é o create, o read, que ele mostra aqui na grid, o update e o delete. Quero só mostrar mais uma coisinha muito rápida, que é o seguinte, vou criar uma outra classe chamada cliente, por exemplo. Vou criar aqui um nome também. Vamos ver que o Max também é 100. Só que eu vou criar outros campos aqui. Data modus ponto date time field. Vou criar um outro campo chamado idade ponto integer field e vou criar aqui um outro chamado ativo. Só para mostrar como ele representa isso no formulário que ele cria. Aqui eu já vou criar um pose aqui. Ok. Então, a cada classe que eu crio nova, eu tenho que executar o sync.db para ele criar a classe. Foi criado aqui, ó, qual cliente. E tenho que ir aqui no arquivinho admin, importar ela aqui e registrar ela no admin, digamos. Com isso, se eu executar novamente o servidor e atualizar aqui, a nossa classe cliente já veio parar aqui. Agora, mostrando aqui a maneira que ele representou esses campos. Ele já é inteligente para saber que o campo date field deve ser representado dessa maneira, até com um calendáriozinho. Tem até uma maneira de representar a hora aqui. Ou cadastrar qualquer coisa, uma idade. E aqui uma propriedade booleana que ele coloca um checkbox. Eu vou deixar propositalmente um campo sem preencher. Então aqui outra coisa que o Django faz é a validação desses dados. Como nós não, por default todos os campos são obrigatórios. Como nós não especificamos nem que não fosse obrigatório, ele chiou. Eu vou colocar aqui, ó, que é um campo numérico, idade, eu vou colocar letra. E aí, ele diz que deve ser o número inteiro. Então, ele valida o tipo de dado também. Aqui foi criado.
Bom, com isso eu quero finalizar essa aula. Foi uma passada rápida por alguns assuntos que eu acho interessante do Django. Não quero estender, as próximas aulas também eu quero, se possível, até ser mais curtas, para não estender muito, cada assunto não ficar cansativo. E agora, nas próximas aulas, quero falar detalhado de cada assunto que nós criamos e de outros assuntos também do Django, que ainda tem muita coisa para ser falada. Aqui está o meu contato, quem quiser entrar em contato, pode entrar por aí pelo Twitter mesmo, tem outros contatos meus no blog também. Nessa aula, quero terminar por aqui. Um abraço, pessoal. Até a próxima.